musicando os momentos densos, poetizando com arte, dedicando tempo. Vamos fazer o possível para que quem escute na simplicidade se sinta um cadinho melhor. Pois no dia a dia, às vezes a gente precisa de um montão de rezas antigas para aliviar tensão. Fiz um elo forte com os benditos bons pensamentos. Eles me conectam instante após instante com minhas boas funções e utilidades enquanto ser humana. Quero nem por um segundo deixar de pulsar na bem-aventurança de ser pessoa querida, com doces sorrisos gratuitos e suaves olhares compassivos. Longe de julgamentos mesquinhos e fora do campo de danos, quero-me longe de desenganos e perto das amáveis gesticulações. Quero livre minha mente das preocupações, entendendo-me peça rara, única, mas muito pequenina também. Engrandecendo somente pai e mãe vida, orando e orando sem cessar, para que nessa vida meu rastro seja inspiração para o bem-estar. Vim cantar os aspectos intrínsecos à alma humana, aquilo que transparece no rosto, na expressão, no olhar, sem nem trocar palavras. Vim cantar para a gente enxergar o igual, o parecido, na alma, nos desejos, para que sumam os preconceitos, desapareçam os julgamentos, já que se julga o que se interpreta diferente. Saber lidar.